É isso aí. Décima luta do evento, Skull Kids. Corner vermelho para Gustavo da Cardinal Fight Team. Corner azul para João Vitor da Garra Combat. Embate para 47 quilos. Três rounds de 1 minuto para um do descanso. Luta de apresentação. Olha ali, passa no vazio ali o low kick do Gustavo. Olha que boa queda aí do João Vitor agora. É, bastante técnico aí o atleta João Vitor, esperando a hora certa ali pra golpear. O Gustavo vindo mais um pouco buscar a luta. Bom direto agora, conectado pelo João Vitor, e é o final do primeiro round. Vamos para o segundo round. Olha como o João Vitor já entrou com tudo aí no round, pegando bem de mão e já aplicando um desequilíbrio ali, uma queda no Gustavo. Bastante técnico aí o João Vitor, pode ver que ele espera bastante ali, né, a hora certa de golpear. É a terceira queda que ele aplica aí no Gustavo. Os doguinhos de briga aí já maiorzinho, né, já no 47 quilos, né? 47 quilos, aí já é totalmente diferente, né? Olha a diferença de força, né, das criançadinhas que a gente tava vendo anteriormente, né? Muito bem o João Vitor aí no round. O Gustavo tentando ainda se encontrar dentro da luta, encontrar a distância certa para golpear. Mas até agora o João Vitor muito bem. É isso, terceiro e último round. Gustavo, corner vermelho, João Vitor, corner azul. Relembrando que mesmo, né, por eles serem maiores, continua sendo luta de apresentação, não é verdade, meu dog brother? Não tem vencedor. Isso, continua com aquela vivência técnica, apesar de ser um pouquinho mais forte os golpes, mas continua em caráter de vivência mesmo. Ih, chute bonito, hein? Ele aplicou aquela, tipo, aquele golpe do MWE, né? Aquele torneio MWE lá, né? Tipo, muito legal. Pela gato do Vega do Street Fighter. É isso. Terceiro e último round. Final de luta! E aí os dois saem aí como campeões aí, né? Luta de apresentação, valeu pra vivência aí dos meninos. Fizeram uma boa apresentação, né, Dog? Com certeza, meu Dog Brother, sem dúvidas.